faz pra se apresentar no Ô, nós vamos apoiar lá o Coronel aqui, pô. Beleza. Valeu, senhores. RV. Atualiza o QRU, senhores. Topão, passou aqui pelo corpo de bombeiros, tá? Troca a situação de tiro, critério. Rendeu. Cessar fogo, cessa. Que cessar, porra? Qual que é essa QRU, hein? Cara, tá, deu disparo aí porque eu acho que pelo Mike, se não me engano. Copão de vida batido. Reforça o QTH, hein? Hospital do Industrial, quer série? Tá em cima da avenida aqui da Marquinhos. Caralho, eu sei qual que é, lá no posto de gasolina. É, lá embaixo, né? É. Chegamos. Nossa, tem até civil aqui. Ih, balearam o Mike ali, hein? Costa aqui, ó. Balearam um dos nossos, hein? Caralho, hein? Fala, senhores, boa noite. Boa noite. A gente foi abordar, ele foi lá e efetuou fuga, atropelou. Fala, Major. É. Opa. Qual a novidade, hein? Então, o indivíduo tava no aterro da praça lá. Oh, aí a gente foi. Ele entrou no carro lá pra dar fuga. Alô? A gente foi abordar, ele atropelou um policial, foi aberto o código 5 durante o acompanhamento. Aí ele veio pra cá, desceu do veículo, se rendeu, depois saiu correndo pra tentar a viatura do BAEP e veio a óbito. E o nosso Mike aqui, tá bom? Então, foi um disparo acidental no colete dele. Pois disponibiliza uma viatura de senhores, então, pra. Já conduziu nosso Mike pro HP? Vamos lá. Pegando a nossa lápis. E o indivíduo, ele... Deu coca light. Tá abandonado? Normal. Sem novidade. Parabéns pelo ocorrência, senhores. Oi? Brasil. Fica esse. Abre a mala pra mim, por favor. Bom serviço aí, senhores. Valeu, senhores. Assim. Aí. Vamos guardar um pouco por aqui. A Felipe aqui? Tem muita gente aqui. Beleza. Tem. Beleza. Muito obrigado, viu? Carro atravessado, bombeiro aqui. Essa porra é roubada aqui, mano. Será, mano? Opa, cidadão. Opa. Bom dia. Bom dia. Qual o veículo ali é do senhor? É a BM. Você viu alguém chegando na viatura? Negativo. Você chegou, ela já tava ali? Ah, do bombeiro ali? Isso. Positivo, já tava ali. Então, beleza. Valeu, obrigadão. De nada. Tá vendo ninguém por perto, mano? Se aquele filho da puta vem se vai vingar pegar. Deixa eu ver se tá aberto essa porra. Pede uma viatura nossa pra... Aí, tá vendo? Pede uma viatura nossa pra apoiar no grupo aí. Não consigo descer mais porque eu tô comendo. Ah, foi. Uma quatro roda. Eu vou ligar aqui pro... Aí tá. Fala, senhores. Ô, coronel. Tranquilo? Tranquilo. Opa, comanda. Fala, senhores. Vamos. Conduziu. É, quando ele tava aí jogado, a gente dentro da loja ali, tem um cidadão ali no veículo de trás, falou que a ambulância já tava por aí. Certo. Vamos evitar. Eita. Eles estão roubando até CFPI, né? Vamos conduzir isso lá pra área deles. Quarto, pode conduzir lá. Cadê o quarto? Ô, Chico, tá aqui. Vai lá. Vamos acompanhar os senhores lá. Excelente. O quarto homem tem que testar A e B, né? Porque uma hora tá num carro, leva num carro, leva na moto. O mesmo vai sentido o trilho do trem. Roletando o trilho de trem. E da Paraíso. Tô rasgando aqui, mano. Está roletando para Isópolis. Essa escolta aqui, roletando para Isópolis dentro da. Tem um cara aqui atrás de mim também, Túlio. B
pelo cerco unidade. Continua roletando para Isópolis. Tá batendo em tudo. Tá fazendo escota desse caminhão aí. Vamos fazer agora. Permanece no mesmo local. Sentido mega mal. Ele cara ali na americana. Passou, cidadão. Passou lá. Ô, doutor, tudo bom? Tranquilo. Continua sentindo mega mal. Tô quase morrendo aqui de fome aqui, mas tudo bem. O senhor tá com o caminhoneiro lá? Positivo, aí, só o meu amigo tá ali. Tá fazendo escolta do... Pelo cerco unidade? Não, negativo. Tá só junto, então. Mesmo tá sentindo isso, o Santo Amaro. Positivo, só tamo junto, só. Roletando o Santo Amaro. Beleza. Filho, viu, desce alguém, do passa. Carro aí que eu vou te dar comida aí. Opa, mesmo valeu, roletando o Santo Amaro. Pode sumir, unidade. Segue, indo no sentido praça, quer série? Vou trocar um QSO rapidão ali. Vai cair agora, próxima rádio, quem pode dar QTA? Cupom, é espina QTA, por gentileza. Oxi, entendi. Pá, fala, amigão. Tá levando tudo, Cupom, vai cupom. Cair na rádio, construção básica. Você pediu pra parar, a gente parou. Não, sim, eu dei ordem lá pro seu amigo lá. Ele bom, o amigo dele tá acompanhando o troco atrás, baixa, né? Ele tá... Porque tem muito assalto nessa área aqui, aí ele vem tá escutar a gente, Cupom. Entendeu? Sim, não, sem novidade, ele informou pra equipe ali. Tá, Nil, bom trabalho, hein? Ah, obrigado. Valeu. Jogando o carro pra cima da moto, quer ser ali? Vamos pegar nossa equipe? Vamos, já liberei. Ah, amigão, tá liberado. Cupom, valeu, obrigado. Cupom, pela rodovia. Qual rodovia, por cima, Cupom? Caiu rodovia, Cupom, caiu rodovia. Qual rodovia? Qual rodovia? Tá indo sentido cidade novamente, Cupom. Copa uma rodovia Anchieta? Informa, Copom. Tem que marginal Pinheiro. Vermelho, quer série? Quer SM? Está tentando modular aí. Rodovia Ayrton Senna. Estacionamento vermelho, Copom. Estacionamento vermelho, eita, muita coisa. Tá por aqui. Pra tá em cima aqui, ó. Tá na mão, Cupom. Aí, pô. Nossa. Tá na mão já, é esse aí mesmo. Algum PM aí chamado Luiz Santos. Cupom, ó, tá na mão aí. Seu as equipes tá que estiver vindo em apoio, cautela. Deixa eu ver. Ô, tem... Empurrando pra galera. Cadê? Era dois, mano? Pegamos. O outro lá acho que foi abatido. Atentou contra a vida. Bom, excelente. O porra tá comando, tá retornando o patrulhamento. Deixa eu ver se... Costa no canto lá de ó, fica lá. Quem que é o boy aí? Tem que buscar a moto aí. Eu. Sobe, Bino. Vamos lá no carro dele. Tá a moto, tá lá? Tem que ver uma vai lá, nós segura ele aqui. Acho que ela tá... E se decide, vocês querem que eu vou embora ou vocês querem que eu fico aqui? Eles não tá cooperando não, né? Ah, tá ciscando demais aí? Qual a situação aí, senhores? Mesmo aí tava quebrando o patrimônio público aí. Vão conduzir ele? Positivo. Sem novidade, vamos apoiar os senhores aí. Tá chamando o paramédico pra ele aí. Suave. É tudo novato da cidade. Olha lá, novato mesmo, mano. Novato, roupa de... Acabou de entrar, mas tá com esses carros aí já, ó. Essa é porra. Eu nem recebi esse presente, mas também não ligo não, mano. Não, eu mano, nem quero. Faço nem questão, véi. Nem quero. Sou mais mas que CG, carro mano. Ali, eu não boto fé nele não, hein. Qual? O branquinho do lado? Esse aqui. É paulista. É paulista. Ô, Joe. Bota a mão pra nós aí.
Bota a mão. Tá alguma coisa aí, John? Tô nada. Tá nada? Segura aí, então. Por isso tá cheio de moto, sangue na cara, doutor. Como é que é o negócio? Tá qual que é essa máscara que vocês estão usando aí? Tá apanhado pra alguém aí. É. Daqui a pouco vou falar de que apanha aí na hora. Real. Vai, abaixa a mão aí. Cara, aí é seu, John? Pô, não é meu não, mano. Tu tava dentro dele pra quê? Pô, mano, foi ver se ele tava funcionando. Mano, não. Sou seu mano. Vou te chamar de Keitão. Tá vazando aí, Luiz. Policial pra você. Ah, policial. Visão, polícia. Não, pô, pro instituto. Não, mano, foi ver se o carro tava funcionando, mano. Acabei de chegar, entendeu? Ah, tá funcionando. O carro tá ali parado, não é teu, tu entra e vê se tá funcionando. Eu ia roubar mesmo. O sujeito toma no bagulho, seu é polícia. É isso, põe a mão na cabeça, guri de costa, hein. Pois é, tem que trocar ideia. É isso. Visão, é roubar mesmo, pô. Pronto. Não tem pra que mentir, certo? Ainda, mentir jamais. Tá de costas, hein. É isso. Aquele que tá lá dentro lá, tá contigo? Não, você nem quem é, mano. Acabei de chegar na cidade, doutor. Certeza? Se eu trocar ideia com o cara lá, ele fala teu nome. Ah, vai lá, pô, nem sabe nem quem sou eu. Demorou. Fica aqui, ó. Costa na parede aqui, xa. Chegou agora, já. Cheguei agora, pô. Tava mudando meu corte de cabelo aqui, ó. Tentou chamar um táxi nem nada, não? Não. Beleza. Nossa, informa no grupo. Sim, aí. Discord. Informa no grupo aí um apoio da quatro rodas, hein. Você chegou aí, esse cara ali já tava lá dentro ou ele chegou naquela BMW ali? Mano, eu cheguei aqui, ele já tava aí, mano. Não sei quem é não. Pô, nem precisa desse por gentileza aí não, pô. No grupo? Tá mandando assim, quatro rodas, apoia. E boas. Tá mó... Calma aí, tá mó papo aqui no cabeleireiro. É, demorou. Fica do lado dele, ô Lois. Vou arrumar as motos. Os caras não tem nada a ver com ele aí, velho. Bernardo, essa moto é essa daí que eu já coloquei. Pô, patrão, tá ligado que o senhor aí é... Meu ídolo, né? Eu ia falar meu fã. Vou chamar os. Já pedi uma coisa. Vida, filho. Chega aqui, tu chega aqui. Olha que chegou, tá vendo? Chega aqui, ó. Entendeu? Sim, sim. Só que é foda chegar agora e já, né? Pegar um na mão grande. Ainda mais do nosso lado, pô. Oi, chefe. Fala tá ligado, não é ou não é? Vi a canela, tu veio da onde? Canela veio do Rio, só né? Pros coitado. Tu veio do Rio, sou, não veio? Pô. Aí. Eu sou. Pô, mas do nosso lado, reta. Velho. Oh. Vi a canela só pros coitados, chefe. Eu, hein? Já viu andar pô, a pé nunca. Nunca. Do nosso lado aí não tem como, pô. Foda. Não tem como, não, mas vocês aí ó, evitaram uma boa ação, entendeu? Boa ação de quem? Fizeram uma boa ação aí. Ah, tá. A gente fez, né? Exato. É. Eu só faço ação ruim, entendeu, chefe? Roubo mesmo. Ah, é? Entendeu? Claro, pô. Vou mandar papo torto pra tu. E no Rio não, lá, eu... você já teve passagem por lá? Acho que esse maluco não vai apoiar nós, não. Entendeu? Quem não falaram nada no grupo ainda? Vou pedir então aqui. Deixa eu ver se a comunidade se deslocando pra cá. Não tô... Pô, oh, tem uma saindo lá do DP, né? Eles não? Acho que eles tinham ido pro DP, não era? Tenta mais uma vez aí no grupo aí. Pergunta se estão vindo. Se não estiver vindo, eu vou informar na. Tá segurado aí que a viatura tá vindo. Pô, mas esse carro é de quem, mano? Tá aí mó tempão. Coloca eu achei que ele tava aí. 8. Aí eu tomei um chá, voltei e tava aí. Falei, ah, vou tentar alguma coisa. Queria dar a fita. Pô, é de gente que vai morar aqui, pô. Aí ele resolve comigo depois, pô. Ah, é? Tá cheio de advogado aí, eu não sabia, pô. Ah, é? Não, pô. Alguém vem te roubar e depois resolve com tu.
Ainda. É isso. Ô, Túlio. Ah, os caras saindo aí da barbearia. A gente pode sair tá pra ele? A paisana agora? Tá bom, não. Fica à vontade. Não, sobrou pra mim, mas se a gente quer esse carro, ah, okay. Não. Valeu, valeu. Não, então, Paquinho, tu foi dando... Tu não falei que tu roubou. Vou dar coisa, só... cara, tá vendo? Tá vendo? Vai ter que puxar a viatura. Não, mas eu ia furtar a minha arma, chefe. Então, pô. Tu vai agora, eu vou te conduzir pro DP, certo? Por tentativa de furto. Ah, que isso, chefe. Que isso. Oh, na minha frente é foda, John. É mesmo que ele dá um grau na minha frente, porra. Não tem como. É tá suave, mano. Fazer o procedimento de vocês aí, ó. É isso. Quer que chame uma estoque viatura? Estou pra cooperar, entendeu? Oh. Esse aqui é o modelo do rádio. Vamos mudar. Chama a viatura. Copom, copia a Bipont. Tu é molecão aí, que saúde. Bom, alguma unidade 4 rodas pra apoiar as equipes de bike motos? Positivo. A rota comando tem QTI, só passa a localização. QSL pela Avenida Atlântica, QSL na altura do bairro Santa Cecília. QSL, a unidade tem QTI. Fala com eles, em frente à barbearia. Aí já viu no GPS. Qual foi, irmão? Que pisa foi? Pega leve aí, pega leve aí, paizão. Delegado, aí que tu vai trocar ideia comigo aqui, já foi já. Quem que é o delegado de vocês três? De nós não, da cidade, pô. Quem são vocês três aí? Dá o papo reto. Tá vendo o braçal aqui no... Baep. Braçal? Né? Baep? E, Mudim? Fala nada não, tu? Tu é saudadinho, né? Ô, Joe, Tamo trocando ideia até agora de boa. Tamo, foi mal. Se quiser lastrar, eu alastro. Foi mal, confundi, desculpa. Senhores, beleza. Doutores. É melhor. Mas qual foi? Esse rumo, continuar nesse rumo na Itaca, que vai ser melhor, John. Visão, qual que é o nome de vocês aí no bagulho? Pra nós trocar ideia sincera, entendeu? O que que você precisa, John? Fala com nós. Preciso saber o nome de vocês, pô. Ô, John, se eu tô de máscara, algum motivo tem. Pô, mas você tá com medo de falar seu nome, mano, pra mim? Medo nenhum. Medo então, nenhum. Fala aí, isso, pô, pra nós trocar ideia medo, maneiro. Não. É, então, exatamente, pô, por isso você deveria falar o nome de vocês. De polícia, você chama nós de polícia ou de senhor? Aí vai de você. Ah, vou te dar uma dica, polícia. Tá no meu colete aqui o nome, ó. Começa aquele. Mano, tem um. Tem um Daltir. Artigo Martir, não consigo enxergar, não, chefe. Pô, aí. Beleza. Aí ficou te dever, né? Meu olho é verde, entendeu? Nasci privilegiado. Mas. O que tem a ver o verde? Muito aí, privilegiado, com... tem um artigo Martir. Ah, entendeu. Parece a viatura aí? Caralho! Nossa, o Túlio. O Túlio. É isso que eu tô falando, Túlio é milhão. Desembarca do veículo aí pra nós, Sadão. Tá armado? Você é a polícia, John? Boa noite. Não. É... Eu tenho porte. Eu sou ex-sargento aí da Força Tática. Tô na... Tem um porte, tô na reserva, né? Já. Sim, senhor. Sim, senhor. Tira essa arma da mão pra gente ir, por gentileza. Pera aí que tá com a arma na mão. Eu vou abaixar a mão. Abaixa tá? A mão e tira pra nós. Isso. Pode botar a mão aí. Tá sozinho no veículo? Sim, senhor. Tá junto com aquele ali? Sim, senhor. Ele também é ex-polícia? Sim, senhor. Beleza. É, New, comando. Ô, tio, pode abaixar a mão. Pega, por gentileza, a documentação. Tá aqui no meu pode bolso. Pode passar aqui, filho. Claro, seu policial. Qual que é o nome do senhor? Ítalo. Quantos anos você tem, Ítalo? 45. Maravilha. Vocês eram da Força Tática? Sim, e a gente foi pra reserva. Foi pra reserva. Bom. Prossiga. Rádio Barra, consegui o comando. 1, 3,
4. Tá, em... Sendo patrulhamento pela área da primeira CIA, que é a PQM que é, ou... Major? Nada consta. Sem novidade. Que é CIA. Tem uma coisa no veículo do senhor aqui? Não, senhor, pode verificar. O policial vai verificar. Posso... aí. Pode ficar, pode vir pra cá. Verifica o veículo dele lá, Lorz. Verifico. Opa, assim possível. Que AP, unidade. Que AP, Popom, rádio patrulha, terceiro, oitavo, iniciando patrulhamento pelo 16º, pela primeira... Estourada até uma hora. Patrulhamento aos demais, QR1, QRV, QRX total da rede. Tira essa caixa de abelha daí, fila da puta. QSL, bom patrulhamento pro senhor e equipe, pro parte do Bipe Motos, anil. Quanto tempo o senhor ficou lá na ativa? Ah, fiquei muito tempo. E aí deu tempo de serviço, né? Ah, e com o tempo certo. De serviço, a gente foi... Aposentou. Aposentado, hein? Foi pra reserva. Tá certo. Aí tem que chegar a hora que tem que aproveitar os netos, sim, família. Com certeza. Eita porra! Pior que isso aí tá quase que comum por aqui, será que você me entende? É isso, rapaz. Quase que levou os dois ali. Complicado. Assim que você visitar, Alô, você só me dá um new aqui mesmo e arrumar as motos. É new. Vou arrumar as motos então. Vocês estão indo pra algum lugar agora? A gente tem um bar, até, se o senhor quiser passar lá, ali na Vila Suzana ali. Santa Amaro, sabe? Um ali bar? Do Hospital São Luís, isso. A gente tem um bar lá. Ah, bacana. Depois que a gente entrou pra reserva aí, pra não ficar com a mente vazia. Sei. Aí... Boa noite, Billy. Tudo bom? Excelente. Pra ficar parado aí, a gente abre um negócio aí. É só sem novidade, senhores. Tudo sob controle. Isso, positivo. Isso. Excelente. Ele é meu pai, pô. É o quê? Ele é meu pai. Ah, teu pai? É meu pai. Ah, excelente. Pode acompanhar aqui perto do seu pai. Três Civic ao mesmo tempo. Os caras não mudam nem de cu, né? Não muda, é. Aqui. Opa, tá ali, boa noite, oficial. É ex-força tática aí, ó, sargento. É, opa, os dois, está... E aí, tranquilo? Pô, tranquilo. Do meu pai aí. É, meu filho aí, a gente tá aposentado, se não entende aí. Excelente. Os senhores já viram aí como a cidade é intensa aí. Chega uma hora aí que a cabeça já não aguenta mais tanta pressão aí. Eu entendo totalmente, senhores. Seguinte, o motivo da abordagem é que os senhores passaram em alta velocidade. A equipe tava vindo da delegacia, visualizamos. Então, vemos dar a verificada, né? Sabe opa, como é que sem é. Problema aí, oficial. Sem problema. É o trabalho dos senhores aí. Pessoal, entendemos tá, aí. Verdade, é, cuidado na questão do armamento também. Descer com a arma na mão é... Eu sei que tem a hora que a gente necessita utilizar de dentro do veículo, mas tem que tomar cuidado também. Não, positivo. Desculpa, eu nem vi que não, tava com ela aqui na cintura. A gente até mantém ela virada aí, conforme aí a... As leis da cidade aí. Sim, aí foi, sim. Deve ser por engano mesmo. Não, você não vai... É só pra defesa pessoal mesmo. Lá. Não, claro. Pega os documentos deles, hein? Fala, senhores. Tudo certo aí? Oh, é, sem novidade. Já vai ser liberado. Positivo. Tá aqui, guerreiro. Pode seguir o documento? TKS. Pode seguir. Pega o documento aqui também, ô sargento. Opa! Muito obrigado, TKS, viu? Senhores. Tem TKS noite. Aí, bom serviço pros senhores pessoal. Aí. TKS imenso. Bom trabalho, hein? Bom descanso, na verdade. Senhores, seja com os senhores aí. Bom trabalho. TKS, senhores. Jornada dos senhores aí. Valeu, senhores. Tchau, tchau, boa noite. Oh, vocês não sabem quem é que tá na cidade aí. Ah. E que foi pego. Quem? Ah, o filhote de vocês. Tá na minha moto alguém? Não tô na moto de ninguém. Acho que é o Túlio. Quem? É o Túlio que tá na minha moto. Quem foi pego? Porra. Uou, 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 uou. Vamos lá, veste a farda, algema testada. Coloca o colete, a prova de bala. Revolve do lado, não tá de bobeira. O fuzil na mão, não esquece a bandoleira. Hoje tem missão, é hora de agir. Enquadra, enquadra, vão tentar fugir.